Buenas, pessoal querido. Fiz esse vídeo com muito carinho para divulgar essa minha composição chamada Dreaming, composta para alguém muito especial em 2015. Se tu gostaste, não esqueça de dar um like, favoritar, inscrever-se no meu canal, porque esse é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Music for all, always.